Boa tarde a todos. Eu quero convocar o secretário de Saúde, Leonardo Rocha, para apresentar o relatório quadrimestral de prestação de contas do terceiro quatrimestre de 2018. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu estou aqui hoje na função de secretário de saúde para apresentar o relatório do terceiro quadrimestre do ano de 2018. O relatório quadrimestral começa pela apresentação dos recursos aplicados no período do terceiro quadrimestre. Para a apresentação, eu chamo o nosso diretor de controle interno, senhor Sebastião Carlos Gama Filho. Boa tarde a todos. Os recursos que nós recebemos estão constituídos em transferência do Fundo Nacional, neste quadrimestre, transferência do Estado, transferência do município, ganhos de aplicação em financeira e receita orçamentária. Este somatório no quadrimestre foi R$ 22.266.000. Desses recursos, nós temos o município com 11,52% dos valores referente à folha de pagamento de pessoal e os recursos do SUS, 12,15%. Encargos sociais ficou todo a cargo dos recursos do município atendendo à legislação. De RPA, o valor maior que nós temos foi referente a recursos dados do município para atendimentos a médicos, plantonistas, lanches. O total das nossas despesas somadas no período, próxima, foram R$ 22.245.000. O total que nós temos ali, vocês observem, tem 100% de despesa e 100,71% de receita. Isso significa que de recursos do quadrimestre anterior foram utilizados para pagamento de despesa desse último quadrimestre. Por favor. Hoje, nós começamos esse quadrimestre com R$ 11 milhões em conta, é a razão daquele 0,71 a mais de receita, e fechamos o mês com R$ 10.846.000. Desses 10.846.000, 3.377 é investimento, recursos oriundos de convênios recebidos de emendas parlamentares. A disponibilidade que nós temos hoje de custeio é R$ 5.579.000. Somando outros valores que tem em termos de PEMAC, vigilância e média alta complexidade, nós temos um saldo disponível com recursos financeiros destinado a custeio de R$ 7.437.197. Desses recursos, a próxima, por favor. Desses recursos, nós identificamos que o município tem R$ 566.672,49, recursos esses que estão compostos: royalties de R$ 53.000 e R$ 513.000 de recursos próprios transferidos para o município, para a Secretaria de Saúde. Esse recurso aparece em caixa porque nós temos que encerrar no dia 30, 31, último dia útil do mês. E normalmente no mês seguinte é que se faz os pagamentos de folha, mas os recursos já tinham sido transferidos antes. Por isso que nós temos esse saldo. A outra folha, por favor. A rede física dos serviços, o Léo que vai fazer uma apresentação sucinta para vocês. Em relação à rede física de serviços no município, foi mantido o número do quadrimestre anterior, não terá alteração, com um total de 96 estabelecimentos, sendo 35 municipais e 61 privados. Aí é a nossa grade municipal de medicamentos, que não houve alteração em relação ao quadrimestre anterior. Aqui eu apresento a nossa produção da atenção básica no período.
A produção do Núcleo de Apoio à Saúde da Família, pode passar. Da Central de Regulação, também que não houve. E esse daqui é um dado muito importante que nós trouxemos pela primeira vez no quadrimestre. Foram números de exames marcados, consultas, exames laboratoriais, consultas médicas em geral, consultas médicas de especialidade e ultrassonografias e tomografias. No período, nós tivemos faltas em 3.009 exames, no período de 5 meses, contando o quarto quadrimestre de janeiro desse ano. Em consultas médicas em geral, 1.502 consultas, em exames médicos, 390, em ultrassonografia, 692 e 342 faltas em tomografias marcadas no período. Um número que, o município já está tentando fazer campanhas para diminuir, porque impacta muito no acesso de outros cidadãos que precisam do serviço. Aí são os números de produção da Policlínica Municipal. Pode passar, pode passar. Os números de produção do Polo Diabético. Pode passar. Da Saúde Bucal, do Centro Especializado de Odontológicas, do CEL. Pode passar. Do Serviço de Atendimento de Urgência e Emergência, Móvel de Urgência, o SAMU. A relação de atendimentos por classificação de risco no período. Pode passar. O número de atendimentos do CAPS no período. Pode passar. Os números de atendimentos do Hospital Universitário de Vassouras. Pode passar. Pode passar. O número de atendimento do Hospital Frazes Teixeira Leite no período. Pode passar. E o número de atendimentos da Casa de Saúde de Cananéia. Os números da Vigilância de Saúde de acompanhamento de aplicação de vacinas de acordo com os indicadores. Pode passar. O programa de DST e hepatites virais. O número de produção de saúde da mulher. Pode passar. Os números de produção da Vigilância Sanitária em relação a fiscalizações. Os números de atendimento da fisioterapia. Os números de atendimento de distribuição de medicamentos do Polo de Medicamentos Especializados. Esse é o relatório do quadrimestre. Muito obrigado, vereador. Oi, encerrou. Oi? Está encerrada a... A audiência pública do quadrimestre. Obrigado.